Maru, bon dia. Bon veni oyente nan. Contento que vos nanta sintonizanos ave a trobe. Prome que nos comienza, nos hace un palabra de oración. Nos tareza. Amoroso tata, danke Señor Padre, vos Espíritu Santo, na esnan que te estima y te obedecebo. Danke tata, de manera que vos Espíritu Santo, na bo pueblo, pa e viva de cada creyente que te estimabo, e eta permanece meme di vos servidona. Danke pa vos Espíritu Santo, tata, que neta e divino maestro, que te sinha e recordarnos turcos. Danke pa vos Espíritu Santo, pa medio de quem nos ta conoce Satanás o artimanha nan, e eta ayuda nos pa vencer Satanás. Tata ayuda nos diariamente pa nos porta obedecido na e palavra nan di vos Espíritu Santo. Tata, perdona nos turnos picana, de maneira que nos locana tu dia de novo, dembo verdade, nos agradecimos, den educe nome de Cristo Jesus. Amém. Nossa lesa foi de e-book e foi para meio de qual a Bíblia de a profeta senhora Ellen White. A meditação de Ave 21 de julho está intitulada "É sinal para o começamento". E ela avisa-me 2300 a noite e meia. E ora ei é lugar santo lo vado purificar. Daniel 8, versículo 14. Nos mestre está estudiante nan diligente e sério de profecia. Nos mestre sossega te ora con nos hay conocimiento e sabedoria en cuanto é tema de santuário, cu a vado presentar den e visionan de Daniel e Juan. E tema aqui ta tira gran luz riba nos posición e trabalho actual. E te dona-nos uma prova contundente que Deus guia-nos de nossa experiência de passado. E te explica-nos desse ponto de 1844, mostrando-nos que o santuário que o mestre Awado purificar não estava da etera maneira nos a suponer, pero que Cristo é tempo ei, adrenta de um lugar santíssimo de santuário celestial e está efetuando seu trabalho final de sua função como sacerdote de cumprimento de a palavra de e ángel na e profeta Daniel. De realidade, é 2300 dias na a começar, ora que é ordem de Artaxerxes a ordenar para restaurar e reconstruir Jerusalém de erros de 457 prometo Cristo. Tomando o período aqui como o ponto de começamento, tem uma harmonia perfeita de sincronização de tour e evento não com o bisado de antemano, de explicação de período e de e-book de Daniel 9:25-27. Este 70 semana, of 490 anos, a hora estipular especialmente para o judeu. Na final de período aqui, a nação judeu acena rechaço de Cristo, do de persecução de seus discípulos. Assim é apóstolo na Abira e a começar a riba o evangelho na pagano na anha 34 depois de Cristo. Pois é prome 490 anos que a hora de cortar de 2300 anos a terminar. Assim a resta 1810 anos. Foi de anha 34 depois de Cristo conta junto com 18 dias da riba na 1844. E ora ei e ángel avisa, e santuário luta purificar. Nos fé em conexão com o mensagem nan dia de promê, e de dois, e de três ángel nan tabata correto. E marca nan grande que nos assigue ta imovível. Mas que com a armada nan de fierno po trata de ranca e marca nan aqui benta nan abou, fode nan fundeshi, e ta pensa de na mente com nan a triunfa, e a mara de inferno aqui está malamente equivocada, para sua maná não a vence. E pilar na de verdade está para firme maneira e ser não eterno, imovível. Apesar de e intento e de todo o esforço não de gente, combinar com esse não de Satanás e seu ángel não. Do de estudar e escudrinhar a escritura não constantemente, bom de oração, não está sem a roupa. Nos lo descobri, o elo qual não conosco assim é, tá verdade.
querido oyente, perseverar no estudiamento da palavra de Deus. Que Deus bendicionabu, passe um feliz dia e te amanhã que Deus quiera.